Saiu em muito esse primeiro saque. Pelo que apontou a simpática fiscal de linha ali. Dupla falta! Dupla falta! Coisa horrorosa, hein, Roberto? Ascolta-te! Ritorna al gioco, senão tu tá lascado. Ai, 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 ai. Quebra de saque com dupla falta do espanhol. Só estava querendo perceber ali se o Gerald Melzer não estaria arrebentando com a sua raquete head, enfim. E não apontou nenhuma punição ao austríaco. 30 iguais. Bola curta do Melzer. Ih, Carballes. Roberto, ascolta-me. Ritorna al gioco, senão tu tá lascado. Já virou o hit desse jogo. 30-40, break point para Melzer. 0-15, nono game. Set final. Bola fora, segundo saque. Dupla falta, tá se enterrando, Roberto. Ascolta-me, ritorna al gioco, senão tu tá frito. Ei, Roberto, ascolta il commentatore, per favore. 0:30,